Bom, galera, em ACN Bushcraft hoje vamos falar de isca para fogo, como foi feito, e logo após voltaremos aí para falar algo sobre isqueiros Bic. Bom, como vocês viram, foi tudo isso que eu consegui fazer com essa cantilha de parafina. Eu realizei, né, a confecção dessas iscas para fogo aqui no mato, né, na base nossa. E agora eu vou falar sobre isqueiros Bic. Eu utilizo esses enforca-gato aqui, né, para estar colocando um tipo de trava mecânica aqui nos isqueiros Bic, para estar colocando na tralha, para não ter vazamento de gás. Aí, o isqueiro não acende. Assim que eu virar essa, né, fica esse tipo esse nó aqui, aí o isqueiro Bic funciona normalmente. É uma maneira aí de manter os isqueiros sem vazamento de gás. Tá acabando ali né, uma parte dessas iscas. Normalmente o que eu faço? Pego essa isca e corto ela em 3. Fica dessa forma aqui. Ainda dá para usar ela inteira se você quiser, mas eu acho que é um desperdício, né? Não há necessidade de estar utilizando ele inteiro. Bom, é isso. 2 dicas aí de fogo, né? Esta parafina dá para ser usada com a pedreneira e com isqueiro normal aí, padrão aí. Bom, a ACN Bushcraft vai ficando por aqui. Se inscreva no canal, compartilhe o nosso vídeo aí com seus amigos, tá certo? E até a próxima, valeu!